Bono, Bu. Vamos, Nobu. Tá, termo vai estar lá.
Senhor, os mongóis pegaram eles. Se acalme. Quem foi pego? Os invasores tomaram a casa. É descendo a estrada. Minha esposa e meu filho estão lá. Deixou sua família para trás? Que escolha eu tinha? Não sou guerreiro. Vou cuidar deles. Fique aqui. Яхлар бидний хинэн ч хардгүй лээ. Сум уусан. Esposa e filho. Nenhum sinal de família aqui. Talvez lá fora. Roupas ainda úmidas. O ataque foi repentino. Bastante sangue. Mataram alguém aqui. Arrastaram os corpos. Jogaram na água. Um brinquedo. A família dele não sobreviveu. Devo falar para ele. Senhor, achou eles? Mataram sua família. Sinto muito. Por que não salvou? Eu corri.
como um covarde. Devia ter morrido também. Não é culpa sua. Não deixe que suas mortes sejam em vão. Resista aos invasores. Ajude os necessitados. Sim, senhor. Thank you.